Fala galerinha, mais um vídeo pro canal, rapaziada. Eu tô com essa caminhonete aqui, Fiat Fremont. O que tá acontecendo aqui, rapaziada? Ela tá com barulho aqui na correia e todo mundo aí já condenou aí o compressor do ar condicionado, beleza, galera? E eu já olhei aqui, já verifiquei, o problema não é o compressor do ar condicionado. Vou funcionar ela ali, vou mostrar o barulho pra vocês e vou mostrar pra vocês qual é o problema e vou estar resolvendo aqui pro cliente, beleza, galera? Acompanha aí que eu vou mostrar aí, vou funcionar ela aqui. Vou dar uma partidinha aqui, galera. Essas caminhonetes que é presencial, você pode só... Vou precisar pisar no pedal aqui. Esqueci que tem que pisar no freio, galera, senão não dá partida. Ela é presencial, você pode só relar aqui, ó. Olha lá, ó, já deu partida, beleza? Então, galera, vou mostrar ela funcionando sem o ar condicionado ligado, beleza? Então, galerinha, é o seguinte, o ar tá desligado, ó. O ar tá desligado, observe que ela tá bem silenciosa, ó. Olha lá, o compressor tá parado. Agora eu vou acionar o compressor do ar condicionado para vocês verem o barulho que tá fazendo. Eu vou estar acionando aqui o ar, galera, ó. Esse vídeo não vai ter corte, viu, pessoal? Liguei o ar, ó. Olha o barulho que já fez. Olha aí, galera, ó. Olha o barulho que tá fazendo, ó. O compressor acionou lá embaixo, ó. Repare pra vocês verem, o barulho é esse, ó. Beleza, galera? Vou remover a correia aqui, já vou mostrar pra vocês aí. Então, galerinha, voltando aqui, dando continuidade, o que eu vou fazer, rapaziada? Eu vou trocar a correia. A correia dela é a 6PK 2563 ou a 2565, beleza? Essa aqui tava nela lá, ó, essa aqui, ó, é a 6PK 2575. Então essa aqui fica muito grande, beleza? Então a gente vai tirar essa que é a 2575 e vamos colocar essa aqui, ó, que é a 2563. Se vocês não acharem a 2563, vocês podem estar colocando a 2565 6PK, que é essa correia aqui, que é a original ali daquela caminhonete ali, ó, Fiat Fremont, beleza, galera? Vou montar lá essa correia, já mostro pra vocês lá acionando o compressor do ar condicionado. Lembrando que sempre que eu aciono o compressor do ar condicionado, ele começa a fazer um barulho no compressor, como se o compressor tivesse com problema, beleza, galera? Vou montar ali e já mostro pra vocês aí se parou esse barulho ou não, beleza? Quero mostrar pra vocês esse detalhe aqui, galera, ó, ó a diferença de tamanho, ó, da 2575 e da 2563, ó, beleza, ó, e essa é a diferença aí de tamanho, beleza? Mas essa diferença faz toda a diferença lá, beleza? Vou montar lá, já mostro pra vocês montadinho lá e funcionando. Então, galerinha, voltando aqui, finalizada, rapaziada, vou mostrar pra vocês o que foi trocado aqui, ó. Foi trocado aqui, galerinha, essa correia, beleza? Essa correia aqui não é a dela, essa correia é maior. O que acontecia, galera? Ficava cantando. Quando ligava o ar e o compressor do ar pesava, ela cantava aí e não deixava aí fixar aí o compressor do ar condicionado, beleza? Vou ligar ela ali. Vou estar ligando ela aqui, galera. Deixa eu abrir aqui que ela é controle presencial. Só que também tem que pisar aqui no freio para ela funcionar. Vou ligar ela aqui. Só uma apertada aqui, ela já deu partida bacaninha, galera. Repare, o ar está desligado, né? Agora eu vou lá mostrar pra vocês como é que tá lá. Está silenciosinho, sem o ar tá ligado. Daqui a pouco eu vou ligar o ar pra vocês verem que aquele problema que tinha sumiu, beleza? Então, galerinha, aí, ó, tá silencioso, galera, ó, bem silencioso. Só que porém não liguei o ar condicionado ainda. Vou ligar o ar agora. Vou acionar o ar aqui, galera. Acionei o ar. Tá ventando bacaninha lá, o botãozinho do ar ligado, galera. Aqui é esse, ó. Agora vamos ver se o barulho lá sumiu, galera. Olha aí, galera, o ar tá ligado. Já não faz aquele barulho mais. Sumiu aquele barulho de correia que tava cantando. Aparentemente esse barulho aí, galera, era... O pessoal condenou aí o compressor do ar condicionado, disse que o compressor estava com problema e tinha que estar trocando o compressor, beleza? Então esse barulho foi selecionado para trocando uma correia aí, correia de fora aí do alternador. Fala, galerinha, finalizada aqui essa caminhonete aqui, a Fiat Fremont.
O que tava acontecendo aqui, galera? Igual vocês viram aí, a correia aí dela tava errada. Eu acabei mostrando pra vocês aí que tava errada a correia. A correia dela que eles colocaram, galera, colocaram essa correia aqui, ó. Essa correia é a 6PK 2575, beleza? Se tu pegar um caminhonete com um problema desse, batendo ali no compressor do ar condicionado, e a correia for 2575, ela tá errada, galera, porque a correia original dessas caminhonetes Fiat Fremont, qual que é? É a 6PK 2563, ou então a 6PK 2565, beleza, galera? A que tava aqui é a 2576. Finalizado o problema aqui, galera, agora eu vou passar pro cliente aqui e já andei nela, já testei, já mostrei no vídeo pra vocês aí que realmente eliminou aquele barulho lá de compressor de ar condicionado. Beleza, galera? Essa é a dica aí, peço quem gostou, galera, se inscreve no canal aí. Vou estar deixando direto aí vídeo aí pra estar aí tirando aí alguns problemas aí que vocês pegam aí e não dá conta, galera. Eu vou estar deixando aqui algumas dicas aqui, que às vezes eu pego muito pepino também, galera. E eu gosto também de deixar dica no canal aí pra quem quiser estar assistindo, beleza? É isso aí, peço quem gostou, se inscreve e fui!